é maravilhoso. Até aqui, nós adoramos ao Senhor. Agora o Senhor vai falar conosco. E ele começa desde agora, lá no seu coração, e permita que o Senhor venha fazer o que ele realmente quer fazer na sua vida. Aí hoje, você não veio aqui à toa, você não veio aqui por acaso, você não veio aqui para assistir apresentações, você não veio aqui para ver homens e mulheres com técnicas de instrumentais ou corporais, não. Você veio aqui hoje para se reunir um povo que adora o Espírito em verdade, o único que é digno e merecedor de toda honra, glória e louvor. Eu já vou passar para a ministra da palavra, mas antes, eu quero chamar a irmã de Janeiro aqui à frente. Ela vai dar testemunho, né? Queria pedir a atenção aí de todos, né? De agora em diante, tanto para o testemunho como a palavra que é o principal nessa noite. Amém? Glória a Deus. Aleluia, Deus. Deus forte. A graça e a paz, irmãos. Amém. Vocês podem ver se acham que estou lendo nada, mas eu não estou lendo nada. Amém. Irmãos, é rapidinho. Na verdade, eu estou querendo testemunhar, até eu nem falei na minha igreja ainda. Deixa eu apresentar, né? Eu sou de Janeiro, né? Sou da igreja do Leão da Tribo Jiná. E eu estou aqui, irmã. Não sei nem por que estou falando aqui, mas Deus sabe. Eu fui diagnosticada com 5 tumores no cérebro. 4 que não podia operar. Um só que podia operar. E só que tem um detalhe, quando Deus está no comando, é Ele. Porque eu fui operada. Eu fui operada por uma radiocirurgia. Se vocês não sabem, é como se fosse um raio laser direcionado no tumor. E como se. Só que não é um laser, é uma radiação. Uma radiação muito forte. E desses 5, todos morreram. Glória a Deus. Pela glória do Senhor. Não podia ser operado, mas foi. Pela mão do Senhor. Amém? Então, se você tem alguma coisa na sua vida, se Deus falou alguma coisa com você, acredita nele. Acredita nele. Porque ele faz. Ele faz. Quando apareceu, porque eu tive, na verdade, foi câncer de mama em 2005. Ele opinou, fez tudo direitinho, amém. Quando foi em 2012, apareceu de novo. E eu falei com Deus, eu falei, Senhor, eu estou descendo nas igrejas, como pode? É o teu nome que está em jogo. E ele me respondeu, do meu nome cuido eu. Então, desde esse dia, irmãos, eu não me preocupo, porque ele está cuidando. Eu estou inchadinha assim, é por causa do corticoide, né? E porque deu uma hérnia de disco na lombar. Mas é tudo para a honra e glória do Senhor. Ele sabe todas as coisas. Basta você ser um instrumento nas mãos dele. Amém? Eu vou falar só para você. Deixa a Bíblia em cima do banco, fecha seus olhos.